isso aqui, ó. Isso aqui, ó. Redondadinho aqui, ali. Tem uma ali que eu redondei. Essa aqui eu já tinha quebrado a cima. Essas aqui não entram, não, porque tem que redondar aqui. Essa aqui eu já redondei, então vai dar. Aí, galera, isso aqui tá a cabeceira da cadeira. Aí agora tem que arredondar essa fina aqui, ó. Tem que quebrar essa fina aqui, ó. Quebrar aqui, ó. Aí vai ficar bonitinho, bem arredondadinho aqui, ó. Quebrar essa fina. Isso aqui é o encosto da cadeira, galera. Aí isso aqui vai espigar lá no pé, ó. Isso aqui é o encosto da cadeira. O encosto da cadeira é isso aqui, ó. Aí o pé vai subir aqui assim, ó. Então é isso aí, galera. Ficou legal o corte dela aí. Vai ficar uma cadeira muito bonita. Então é isso aí. Cortando aqui, fazendo a meia lua aqui na Serra de Pico. Então é isso aí. Essa galera que dá o joinha aí, dá o like. Isso aí, um abraço, Zé Serrador.